Filha amada, sempre ótima. Parece estar muito bem para uma referência. Ah, é que meus captores são humanos. Hum. Hum. Parece que você está se segurando muito bem. Hum, bem, ora, outra confusão daquelas. É, pai, a melhor lição que eu aprendi com você foi manter a discrição. O que, que houve? Ah, houve uma falha na segurança, minha filha. Aí chamaram reforço.